neste momento. Deus, através desta emissora, leva até você mais um programa de fé, com hinos, orações e uma palavra poderosa a seu favor. Fé para vencer o mundo. Qualquer cidade em que entrardes e vos receberem, comei do que vos puserem diante, e curai os enfermos que nela houver, e dizei-lhes: é chegado a vós o reino de Deus, disse-lhes Jesus. Teu coração jamais se turbe, nem nele haja mal temor, pois Deus do céu de ti bem cuida. Oh, confia em teu Senhor. Deus é nosso Pai amado, que das aves ela bem dá, aos lírios tanta glória, e te atenderá também. Fardo pode ser pesado, grande a cruz a conduzir. Confia, Cristo, teu cuidado vai contigo repartir. Deus é nosso Pai amado, que das aves ela bem dá, aos lírios tanta glória, e te atenderá também. Já negras nuvens pairam, trazem-te perturbação. A vinda de Jesus aguarda, nele a consolação. Deus é nosso Pai amado, que das aves ela bem dá, aos lírios tanta glória, e te atenderá também. Thank you.
ouvinte amado, nós sabemos que nós falamos a pessoas doentes, acamadas, enfermas, oprimidas, e através dos testemunhos, dos milhares de testemunhos que temos recebido pessoalmente, verbalmente e por carta, nós entendemos que este programa tem se tornado uma necessidade nos lares, na vida brasileira. Nós temos recebido milhares de testemunhos maravilhosos, a maioria dos quais ninguém fica sabendo, somente Deus e as pessoas que os recebem. Mas Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Se Ele é o mesmo que interessou pelos enfermos quando Ele estava aqui pessoalmente, comissionando os seus discípulos, mesmo até aqueles que não eram verdadeiros discípulos, provando mais tarde, mas receberam comissão para curar os enfermos. Vejam, em São Lucas, capítulo 10, verso 9. E curai os enfermos que nela houver, e dizei-lhes, é chegado a vós o reino de Deus. Ora, isto é sublime. Isto é a maneira de convencer o doente. É a maneira real e verdadeira de convencer ao enfermo, ao oprimido, que de fato Deus interessa pela sua cura, pela sua libertação. Nós temos esse registro em São Lucas, capítulo 10, versículo 9, e muitas outras referências. Deus provando o seu interesse, a sua compaixão para com os doentes, para com os enfermos, Ele transferiu aquele poder que estava em Jesus para os apóstolos. O próprio Senhor Jesus Cristo foi derramado nos apóstolos, na igreja primitiva, e eles começaram a fazer as mesmas obras que Jesus fez, aleijados andando, cego enxergando, demônios sendo expulsos, as pessoas sendo libertadas do paganismo, da crença errada que escraviza, que por sinal oprime. E o mais importante de tudo é que isto não ficou somente com a igreja primitiva, somente com os apóstolos. Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e eternamente. E através das eras da igreja, Ele demonstrou que tem o mesmo interesse, a mesma compaixão, o mesmo amor, a mesma virtude, o mesmo poder. E hoje, nesse instante, Ele tem mostrado, podemos falar, através de verdadeiros servos de Deus, e através mesmo até de certos discípulos que são comissionados para curar os enfermos, mas não para apresentarem o reino de Deus conforme Ele é. Ele está curando agora. A ciência tem avançado de tal forma que qualquer outro meio fica pequeno diante da ciência. Mas tem hora que a ciência fica pequena diante do meio original para a cura divina, que é a fé. É a fé que Deus é o mesmo ontem, hoje e eternamente. É a fé que Jesus Cristo ainda tem compaixão das pessoas. É a fé que Deus é amor, na verdade. Expressa o seu amor através de bênçãos naturais. A chuva caindo sobre justos e injustos. A mesma chuva regando o joio e o trigo, o sol fazendo o mesmo. Isso mostra que Deus não faz acepção de pessoas, que qualquer um pode ser curado, independente até mesmo de ser salvo. Ó, meus ouvintes, quem sabe você, meu ouvinte, vou falar individualmente, nunca tenha visto uma cura divina, nunca tenha visto um milagre, nunca tenha assistido uma reunião ou ouvido um programa de rádio como esse, que fala no poder de Deus para curar, para libertar, para salvar a pessoa
de uma situação irremediável para os homens, para a ciência. Isto deve prender a sua atenção agora. E o melhor que você faz é prestar toda a atenção que você possa. Eu diria para você nesse instante, eu quero que você faça isso. Preste atenção. Em cada palavra que você ouvir, crendo que aquele Jesus que se compadeceu dos enfermos nos dias em que ele estava aqui, que se compadeceu dos oprimidos, dos cansados e aflitos e necessitados, aquele Jesus Cristo que se compadeceu das mesmas classes de pessoas em relação ao sofrimento, através de sua igreja primitiva, através dos seus apóstolos. Se você crê, você vai crer desta maneira que ele é o mesmo ontem, hoje e eternamente. E você vai dizer comigo, para que esse Senhor seja glorificado em sua vida, para que Jesus Cristo seja honrado na sua casa. Dê honra ao Senhor Jesus Cristo na sua casa. Dê honra, comece por aí. Vamos honrar a palavra de Deus. Vamos honrar este programa. Vamos honrar ao mensageiro de Deus. Vamos honrá-lo com nossa fé, com nosso amor. Não, eu não te peço nada mais do que isso. Não há outra condição que quem crê honra aquela pessoa, aquele ser em que você crê. Esta esposa que crê no seu marido, ela honra o seu marido. Ela honra o seu nome. Então vamos dar honra ao Senhor Jesus Cristo, crendo na sua palavra, respeitando a sua presença. Vamos pensar assim, eu não posso falar determinadas palavras perniciosas, pornográficas, diante de minha esposa e de meus filhos, mas lá com os meus amigos eu posso falar. Não. Vamos pensar que Jesus Cristo está presente em nossa vida, junto com a esposa, com os filhos, num lugar onde não se pode falar determinadas palavras, mas que ele também está conosco na roda de amigos. Isto demonstra caráter, o caráter que honra a Deus. E é o verdadeiro caráter. E quando você honra Deus, Deus também te honra. Deus honra a sua fé. Deus sempre honrou a fé do homem, não importando com suas fraquezas. Ele honrou a fé de Abraão. E uma certa feita, quando Abraão mentiu que a sua esposa era sua irmã, para livrar-se da morte, ora, quem ia morrer era o rei Abimeleque, aquele rei que ia tomar a Sara, a mulher de Abraão, como esposa. Veja só, Abraão mentiu e, no entanto, o outro é que ia morrer, porque Abraão honrava a Deus. Abraão era um homem que tinha uma fé que honrava o Senhor. Então você pode dizer comigo nesse instante, eu verdadeiramente creio que cada palavra de Deus, cada promessa que ele fez, é verdadeira. Vou dizer mais compassadamente, a senhora, o senhor, a criancinha que está enferma, ou mesmo você que está sadio, você sabe, para ficar doente basta estar sadio. Depois que estás doente, basta estar doente para ficar curado. Mas não se pode ficar doente antes de estar sadio. E o corpo humano está sujeito, na verdade,
a qualquer instante contrair uma doença, até mesmo maligna, um espírito de enfermidade. Mas você, todos quantos estão junto do rádio nesse instante, para serem abençoados por Deus, através deste programa que leva a fé perfeita aos corações, você pode dizer comigo, quem sabe aí entre família, pode haver um laço de união. A coisa não estava bem entre marido e mulher, entre filhos e pais, entre os irmãozinhos aí, entre a irmã com o irmão, dentro da casa, ou quem sabe até mesmo entre patrão e empregado. Mas vocês podem dar as mãos agora um ao outro? Isto é um símbolo de união. Não é propriamente a união em si, mas é um símbolo. Mãos dadas é símbolo de unidade. É símbolo de unificação. É símbolo da união que faz a força. Você pode dar as mãos para a sua esposa, para os seus filhos, as crianças entre si darem suas mãos sinceramente? Então há nesta hora uma união. Diga para ela, me perdoe nesse instante. Diga para ele, me perdoe. Diga para o papai, me perdoe, papai. Diga para sua mãe, mamãe, me perdoe. Perdoem uns aos outros. Perdoem-se uns aos outros. E agora Deus tem lugar para agir na sua casa. Há arrependimento na sua casa. E quando Jesus chegou na casa de Zaqueu, homem destituído da sociedade judaica, por ter se associado aos seus opressores e cobrando impostos de uma maneira ilícita, roubando, portanto. Mas quando Jesus entrou na sua casa, antes de tudo houve arrependimento. Jesus não falou nada. Jesus ficou caladinho. Jesus ficou somente olhando o que estava acontecendo. E eu creio que Jesus estava vendo, como que num raio-x, o coração de Zaqueu, se convertendo, se derretendo e se envergonhando de suas trapaças, de seus roubos, de suas injustiças, do abuso do poder público. E ele estava então envergonhado de Deus. Oh, mas quão bom é o homem se envergonhar aqui, sofrer uma vergonha aqui por causa do seu erro, do que ficar para aquele dia de juízo, quando será tarde demais. Para que ficar sofrendo opressões, opressões malignas, sustentando uma coisa que o homem não pode sustentar, sustentando um princípio que não nos traz nenhum bem? Para que isto, gente? Vamos nos humilhar. Vamos entender que Jesus Cristo deve ser honrado e ele não pode ser honrado sem que nos arrependamos em primeiro lugar, sem que nos humilhemos. São Pedro disse, humilhai-vos debaixo da potente mão de Deus e ele vos exaltará em seu tempo próprio. Então vamos agora, vocês aceitaram, olhem um para os outros, a unidade está feita. Toda barreira foi rompida, o tropeço foi abolido. Você se arrependeu de algum mal que você cometeu, porque assim como você precisa de misericórdia, aquela pessoa também que te ofendeu precisa de misericórdia, precisa de seu perdão. Quantas vezes nós ofendemos a Deus? E no entanto, ele é longânimo, ele é bondoso, ele é misericordioso. Ele atenta para o arrependimento do mais vil pecador, da mais vil mulher que está na terra nesse presente instante. Ele atenta para o seu arrependimento e lhe dá a mão e diz, vai e não peques mais.
ele a defende. Ele diz: aquele que estiver sem pecado, atire-lhe a primeira pedra. Oh, eu creio perfeitamente que eu não estou sugestionando as pessoas, mas estou levando-as a um grau de fé, fé perfeita, através da qual elas podem romper com o principal mal de suas vidas, que é a reserva nos corações, o ódio, aquele mal pesando, aquele pasmo no coração contra o vizinho. Por que o vizinho? Por que o filho do vizinho fez isto? Por isto ou por aquilo? Oh, mas quantas coisas assim! E no trânsito, você está me ouvindo dentro de um automóvel? E quantas vezes o coração se irrita, enche de ódio por causa de certos lances no trânsito? Isso impede até o próprio anjo do Senhor lhe guardar de um acidente fatal. Encha o coração de amor, perdoe aqueles que lhe devem, perdoe até mesmo as dívidas complicadas, as dívidas de quem se complicou, as dívidas de quem não dá conta de te pagar. Perdoe, porque isso agrada a Deus. Você vai receber muito mais. Bom, então agora você pode repetir comigo. Vamos todos. E eu verdadeiramente creio que cada palavra de Deus, cada promessa que Ele fez, é verdadeira. E eu verdadeiramente creio que cada palavra de Deus, cada promessa que Ele fez, é verdadeira. Eu verdadeiramente creio que cada palavra de Deus, cada promessa que Ele fez, é verdadeira. Agora só nos resta uma coisa. Coloque tua própria mão sobre a enfermidade. Vá no berço e coloque tua mão, Santa Mãe de Família, sobre a criancinha doente, enferma. E nesse instante, o autor desta palavra, aquele que é a palavra eterna, o Senhor Jesus Cristo, o Deus dos exércitos, está operando algo que a ciência não pôde realizar. Nesta hora, Deus está operando maravilhas, Deus está repreendendo as doenças, Deus está repreendendo o câncer, o Senhor está repreendendo qualquer obra de feitiçaria, qualquer obra de espíritos de doença. Oh, sim, é pela fé que está no seu coração, meu ouvinte. Na palavra de Deus, esta é a fé perfeita. Não é em mim, não é no homem, mas é na palavra de Deus. Eu verdadeiramente creio que cada palavra de Deus, cada promessa que Ele fez, é verdadeira. Então, nesse instante, as doenças foram expulsas, foram desafiadas pela sua própria fé na palavra de Deus, em nome de Jesus Cristo. Amém. Conforme a tua infinita graça, ó Pai, perdoa as minhas transgressões. Faz-me sentir mais uma vez a graça e dá-me a tua paz no coração. Mais uma vez eu sinto meu pecado e é contra ti, oh Pai de amor. Minha alma pede a tua alegria, renova em mim o teu amor, ó meu Senhor. Meu coração
te ofereço. Perdão e choro, meu Senhor e Rei, mas me senti mais uma vez a graça, misericórdia, assim alcançarei. Mais uma vez eu sinto meu pecado, que é contra ti, ó Pai, ó Pai de amor. Minha alma pede a tua alegria, renova em mim o teu amor, meu teu amor.